much anymore. Okay, now I need to think of something. North Conway. What did they have over there? Enter. Food. Look at that thing that we take there for go to the skiing. Fear no beer. Medo não tome cerveja. Fear no beer. Olha que legal. Gândola. Uau. North Conway. Eu mostrei à noite, agora estou mostrando de dia. See, breakfast plus lunch. Those is the store I was talking about. Just breakfast. Oh, this is no good for me. Gluten free, natural foods. Ai, ai, ai. Esse aí é chato, não quero não. É gluten free, natural food. Não fui criada assim. Não quero comer aí não. Cathedral. History. Cathedral for me is a church. What the heck is that? Cathedral é igreja, de igreja para destilar cachaça? What the heck is that? Daí não sabe, eu então. Olha o trânsito, traffic. And anyway, I prefer Littleton in Lancaster. This is annoying, this traffic. Great choice. See, the cars are not there because everybody's over here. Not them traffic. Tá filmando ali minha perna. Esqueci de dar stop. Small, right? And plenty of rooms, oh yes. You must have plenty of rooms because you got a shitload of cars in there. Yeah. Or maybe he rent a place for these. People park there, right? And then walk. Bed breakfast. Aqui é bar e restaurante. Então no trânsito. Motherfuckers. Cal. Olha o Danny imitando. Danny imitando. Botaram máscara na vaca. Oh, that's a moose, that's not a cow. Ah, é moose, ó. Botaram uma máscara na cara do moose. Oh my god. Ai, ai, ai. Essa foi interessante. Vem um restaurante lá com um monte de gente. É o self distance. Dining taverna. Oh, Rainbow. Wow, look at that. It's raining over there. Rainbow. Oh, arco-íris, olha que bonito. E aqui o pessoal tá do lado de fora, sentado esperando para comer e beber também. Era do Zuna Rainbow. Olha, arco-íris. Got a couple questions that I wanna ask. Legal. Os corações são muito engraçados. Pessoal com ski pra esquiar. Olha só. Bunch of pumpkins with masks on their face. Yeah. Abóbora com. Fizeram a máscara, botaram máscara na abóbora, corpo de pessoa, pra enfeitar Halloween. O arco-íris está bonito. Lá. Downtown fucking North Conway. Tudo voltando ao normal. Almost. There's no one more, Daniel. Quando eu vou get in. Trânsito infernal, viu? North Conway. Suck.
saco isso aqui. Um atrás do outro, viu, gente? Aqui não ultrapassa não, tá? Até motocicleta tem que ficar atrás. Olha os... olha as motocicletas. Grifo Hotel. Olha só esse hotel bonito, hein? Eastern Slope Inn Resort. Ah, o enfeite lá. Tudo de Halloween. Halloween, Halloween. Olha o Danny arrotando, gente. Pedindo skills. Esse Danny, esse meu marido, hein? Arco-íris disappear. Mostrei isso pra vocês de dia. Agora tô mostrando de noite. Agora tô mostrando de dia. Olha o tanto de gente. Agora vocês podem ver que é de dia. Olha só. Lojas, restaurantes. Tudo cheio. Cheio. It's the fair, but it's closer. Aqui são a feira de artes para abrir amanhã. Olha só como tá as barraquinhas. Tudo pronto para eles abrir amanhã. O trem lá atrás. The train is over there. Do Starikon. O trem tá lá atrás. Então é isso aí. Olha para isso. North Conway, venham passear em North Conway. Ó, oh, tudo enfeitado para outono, Halloween. E aí saímos já do trânsito e tá chegando onde nós temos que ir. Então mostrei para vocês o downtown North Conway. Passeando aqui, bora passear em North Conway.